Eu sou a que no mundo anda perdida. Eu sou a que na vida não tem norte. Sou a irmã do sonho e desta sorte. Sou a crucificada, a dolorida. Sombra de névoa, tênue e esvaecida, e que o destino amargo, triste e forte, impele brutalmente para a morte. Alma de luto sempre, incompreendida. Sou aquela que passa e ninguém vê. Sou a que chama um triste, sem o ser. Sou a que chora, sem saber porquê. Sou talvez a visão que alguém sonhou. Alguém que veio ao mundo pra me ver e que nunca na vida me encontrou.